Tussundome parece uma coisa que você nunca tinha visto, mas a realidade é que está basicamente presente consequentemente nos treinos. Tussundome significa interromper a técnica imediatamente antes de se estabelecer contato com o alvo. Para entender melhor, quando aplicamos um golpe com o Gyakuzuki, com o Kimei e autocontrole, há aproximadamente 3 cm próximo do alvo sem haver o toque, isso é caracterizado como Tussundome. O autocontrole é a chave fundamental para um bom Tussundome. O autocontrole consiste em capacidade de controlar ou de ter domínio próprio sobre seus impulsos, emoções e paixões, controle sobre si. Para se treinar o Tussundome, você primeiro deve determinar levemente o ponto vital do alvo criado no adversário. Em seguida, execute o movimento no local determinado, com o máximo de velocidade e força, sem que haja contato físico. Lembrando, interrompendo, parando o golpe a cerca de 3 cm. Também, excluir o Kimei do Tussundome perde toda a sua hegemonia. Então, quando você estiver treinando golpes que seja com esses parâmetros, lembre-se que estará praticando o Tussundome. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like de gostei ou acesse nosso Instagram, Facebook ou nosso canal no YouTube. E não se esqueçam de clicar no sininho para estar sempre recebendo as notificações de vídeos novos do canal Aulas de Karatê. Eu vejo vocês nas próximas aulas e ouço!